Meu Deus, velho, eu não tô acreditando, não. Só curte. Isso aqui não dá pra passar na diagonal, então tá bom. Ah, então tá bom. Ai. O ED morreu, minha Nossa Senhora. Morri. Vai tomar no cu, João. Eita, me revolta ainda, tá ligado? O grifo é indomável, mano. O grifo não para quieto não, mano. O grifo, ó. Ninguém dropou nada aí não, galera? Ninguém dropou nada aí não, galera? O papai dropou o Terra Helvet? Doido, onde é que tu vai? Eu vou pra trás da pedra. Eu tô tancando porque eu sou tancão. Ó! Oh! Morreu! Morreu, tancão, tancão. É o tancão! Oh fuck, I died by the boss. Wow! No, what the fuck? How? Quem duvida que eu chego no DP? Fala eu. Eu quero ver um monte de eu no chat, mano. Não, ô Luan. Não, Luan, tu não. Não, Luan, por que tu falou eu, irmão? Até o Luan, vocês escutando, clipa. clipa aí alguém. Clipa aí essa sincronia, mano. Clipa. Tô com as coins aqui pra passar pra ele pegar o ED. Ah, entendi. Nossa, o cara morreu, velho. Quem, mano? Nossa, cara, é chato. É só streaming. Yes, we need a shooter. I don't think he wants to come. He saw me streaming and he's like, hell nah. Damage. Asura is equal to profit. Ah! He died! Fuck, I didn't even see him dying! Okay, oh fuck, no. I believe I can get it! How did that? I believe I can touch. Embaixo da camisa, parece que tipo. Eu tô gordo, tá ligado? Hey, wake up! Mas, tipo, se eu levantar aqui e mostrar a minha barriga pra vocês, quer ver? Vocês querem ver? Se eu mostrar minha barriga aqui pra vocês, vocês vão ver que tá, ixi, de boa aqui, olha aqui. Aí, ó. Tá em dia, gurizada, tá em dia. Voltei, mano, voltei. Você acha que sabe jogar esse jogo? Velho, na moral, o que foi isso, velho? Mano, na moral, eu puxei o ringue, mano. Ah, eu dei o tamo, velho, porque eu dei o tamo, brother. É de gente. Mentira. Olha na live. Olha na live. Ringue Boots. O Lucão não tá aqui não, velho. O Koala, ele é o Lucão, não? Cadê, viado? Ah, o anel. Abre. Ah, é. Ah, lá. Eita, caralho. Já era, hein? É, já era.
ter, se não parecer. Tá. Ah, mas o que tá falando que tá me puxando pra fazer uma aventura? Aqui, eu dropei. They see me rolling. They hating. Tananana, armadura de paladin. Arma de paladin. Arma de paladin. Vem, Pedro com 4kkzinho. They see me rolling. They hating. Mano, e eu peguei ainda essa parada aqui que é 600k, irmão. Vai. Morreu, tio. Demorei demais pra ir pegar ele, mas é porque eu tava esperando terminar os bichos, né? Até fui olhar se era que eu tinha compartilhado, tá ligado? Ah, morri. Morreu? É tu burro. Morreu. Deu o E, velho. Eu comprei, tu ganha pó e me deu o E. Poxa, eu não vi tu na preta, não, velho. Flipei, rapaziada. Paralisa, paralisa, bomba, paralisa, bomba. Sul direito, vai. Direito, direito, paralisado. Paralisei de novo, paralisei. Andou diagonal, tá morto. Boa, boa. Nossa, olha o 7. Nossa, dropou com 7. Cadê a soft? Nossa, o cara dropou com 7, mano. Pega o lendário. O cara dropou ela Harry Mask, mano. Francy? I think we can just attack the boss and heal that. Yeah, just attack the boss now. Oh. Yep. Easy. Congratulations. 12 gold tokens. Who the fuck beat me on damage? What the fuck? Thank you. 12 gold tokens. Who got 70? I didn't miss that. No me puedo! Es aquel puto ahí! LOL! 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 What? LOL! What? LOL! Did we... A few moments later. Did we... Ja pierdolę, kraken gaga. What the fuck? Who got it? What the fuck? Are you fucking kidding? What the fuck? Who got it? Nice. Itaxo, nice. Ja pierdolę, jebane. Who dropped? Fucking Itaxo? Lucky guy, Itaxo. Nice. Congrats. So beautiful. Onde... Hã? Aí onde você mora já saiu a nova Coca-Cola de traço de 4 litros? Sério? Não. Meu Deus, Tainá. Não tô sabendo a piada. Qual que é a piada? De traço de 4. All your calibration, do the mumble like a crazy, and the mumble like.